Agora nós vamos sovar a massa do pão. Olha, como eu sei, olha. Pra que é, vovó, que faz isso? Eu vou perder. Pra ficar bem macinho, bem cremosinho. Ficar bem macinho, bem cremosinho. Depois bota pra descansar. Já tá bom. Só gente usando um homem pra poder fazer, porque as mulheres não aguentam o rojão, não. É um homem, porque fica muito pesado pra mulher. Mas acho que fica bem isso. Vamos já tomar. Só não vai comer. Só isso vai me dar aqui. Aí bota mesmo. Uma vasilha e come. Uma vasilha e bota pra descansar. Até trocar de maluco. Bem macio, né? Só na minha tá não, vovó. Tá, olha, não, mulher. Pode pegar aqui na minha, como tá macinha. A vovó tá, e a minha tá? Tá. Chega tá quentinha. E por isso assim eu acertei. Vamos botar dentro da vasilha e cobrir com pano pra morrer. Tá descansar, vovó. Tá descansar. Tá descansar. Muito bom. Boa forma. Boa forma. Agora a gente vai botar a massa para descansar. Ela dobrar de novo. Thank you.
agora, nesse momento, a gente está levando a massa do pão ao forno para assar. Numa temperatura de 180 graus, vamos esperar aqui uns 20 minutinhos. Olha aqui, pessoal, o pão bem assadinho. Agora vamos partir para ver como ficou. Boa tarde, pessoal do meu Facebook. Concluímos o pão jatobá. Pegamos a receita do pão Recife no YouTube e transformamos no pão jatobá. Então, o pão já está pronto. Olha aqui como ficou. Olha aqui o quanto rendeu o pão. Esse aqui foi o de vovó e esses aqui foram os meus. Confesso que a massa não ficou muito bem salvada, que eu não tenho a prática de vovó. O de vovó ficou mais gostoso, com certeza. Agora a vovó vai provar pela primeira vez. Espera aí, vovó, venha aqui para a luz para ver melhor. Vamos lá, o que é que vovó vai achar do pão? É muito gostoso. Ficou muito bom o pão jatobá? Ficou muito bom. Isis, aparece muito aqui. Gostoso, é uma delícia. Pra você dizer o que achou do pão jatobá. Aparece com seu pão. Chega, Isis. Muito bom. Dá os cocos, meu filho. Dá. Não, tá na sacola. Deixa ele lá. Tá lá. Chegando aqui o Wilson, meu tio. Não. Com os cocos que ele tirou no lá no rio. Aprovado mesmo, vovó, o pão? Tá. Pronto, aprovado o pão jatobá. Está batizado já, pão jatobá. Dá pra uma semana um pão desse. Agora só falta o cafezinho, né, vovó? É. Junto com o pão. Isis.